Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e sim, é isso mesmo que você leu no título. Aconteceu um bug no COVID que permitiu a gente comprar o que a gente quisesse sem gastar nada. Vamos para os avisinhos primeiro, porque isso deu muita treta. Eu vou explicar certinho, mas isso deu muita treta dentro da comunidade COVID. Vamos lá então, né? Eu tô aqui, não é para dar minha opinião pessoal sobre isso, sobre usar, sobre ser ético, ser não ético, sobre o Covid faz isso e não faz isso e por isso que eu vou usar isso. Não, não é o objetivo desse vídeo, não é eu dar minha opinião, falar o que eu acho, não. É eternizar esse momento histórico no Covid, que nem eu fiz com o glitch dos acessórios de cabelo, mas ali acho que eu dei minha opinião. Tô aqui pra falar, gente, pra quem daqui uns meses, daqui uns anos for entrar no canal, falar: "Nossa, gostei desse jogo, vou jogar, vou ver os vídeos", para você ver o que aconteceu, caso isso aconteça de novo, ou para você que acabou de entrar no jogo e tá perdida, tipo, viu as pessoas falando sobre isso, enfim. Tô aqui mesmo para explicar o que aconteceu, para eternizar esse momento, caso aconteça de novo, e para deixar na história do Covet assim como foi do glitch dos acessórios de cabelo. Horas depois de eu ter gravado esse vídeo, gente, aconteceu um negócio que me fez ficar muito brava, me fez ficar revoltada por muitos motivos que eu vou avisar, vou falar no final do vídeo, porque senão vai ficar incongruente, vocês não vão entender nada agora. Mas tudo que eu falar de bom sobre o COVID nesse vídeo, tudo que eu elogiar o COVID nesse vídeo, desconsiderem, eu retiro tudo que eu disse a favor deles, eu vou retirar o que eu consegui na edição, mas o que eu não consegui, vocês ignorem, tá? E eu vou explicar o porquê no final desse vídeo. Não tô falando isso pra dar um suspense, pra você assistir até o final, não. É porque vai fazer mais sentido no final do vídeo do que agora. Vamos lá, primeiro a gente vai explicar de novo o que é um glitch, o que é um bug, né? É um erro no sistema, gente. Muitas vezes é causado por uma incongruência no código-fonte, no caso, gente, da programação do jogo. Porque não é só uma pessoa que programa o jogo, né? Então, duas pessoas podem mandar uma atualização do código. Ah, eu mudei isso aqui, eu mudei isso aqui. Vamos mandar pra ele ficar disponível para as pessoas, pro jogo, e acabou que elas se bateram entre si e rolou um bug. Pode ser essa uma das causas, sei lá, eu não sou muito boa em programação. Mas basicamente, né, gente, o glitch é um erro, um bug no jogo que dá benefícios para você, que faz você se sair melhor no jogo, você ir pra frente, você ganhar ou etc. E no COVID, nessa quinta-feira, dia 23 de abril de 2020, que aconteceu esse bug. Era mais ou menos umas 3 horas da tarde. Alguém mandou mensagem em algum dos grupos, que eu tenho muitos grupos de COVID, falando que qualquer coisa que você comprasse com diamante não descontava da sua conta. Eu fui correndo no COVID, fiquei tipo: se isso for mentira, eu não vou passar pra frente. Então eu fui lá no COVID, fui testar mesmo se isso acontecia. Comprei uma meia calça de 28 diamantes pra ver se funcionava. E funcionou, eu não perdi meu dinheiro. Eu vou deixar o vídeo aqui passando pra vocês do exemplo que eu fiz quando eu encaminhei pros outros grupos essa notícia. Eu mandei o print que me mandaram e eu mandei esse videozinho que vocês estão vendo agora. Vou deixar passando também o vídeo que eu fiz durante o bug, para vocês verem que dava para comprar tudo mesmo. Algumas pessoas estavam falando que dava para comprar com cash também, mas eu não testei. É basicamente isso que você tá vendo. A gente podia comprar qualquer coisa do jogo e nada era descontado na nossa conta, e sim, entrava no nosso guarda-roupa. Então dava para subir muito de nível. Vi pessoas falando que subiram 11 níveis, que subiram 10 níveis. Gente, eu subi um nível, que era o que eu tava já quase terminando, e metade do outro eu achei que tava maravilhoso. Mas eu não aproveitei o bug 100%, porque não tem como não falar minhas opiniões pessoais aqui, né? Mas não é opinião, é o que aconteceu. Eu fiquei num dilema moral por alguns minutos, se eu deveria usar ou não. Obviamente que eu usei, mas muita gente também ficou nisso, muita gente ficou com medo que eles fossem descontar depois, porque eu imagino que é isso que tá passando na sua cabeça agora. Beleza, a gente gastou pra caramba, teve gente que gastou mais do que tinha, tinha 2 mil diamantes e gastou tipo 50 mil, 100 mil. Como que eles iam descontar da conta? A conta ia fechar, eles iam descontar do seu cartão de crédito? Eu não sei. Aí eu fui raciocinando, né, com a minha cabeça aqui, tipo, já joguei vários jogos, várias coisas aconteceram, deixa eu pensar. E eu concluí que é o seguinte, gente, tava acontecendo com 100% das contas, 100% das pessoas, não foi
um bug que aconteceu com uma pessoinha só. Se isso acontecesse só comigo, gente, eu ia com certeza achar que era delay, que era minha internet, que era meu celular, e eu não ia usar, porque eu ia ficar com medo de ser penalizada depois. Mas isso aconteceu com 100% das pessoas. Ou seja, eles não iam poder nos cobrar, gente. A gente não ia poder entrar no jogo e ver nosso dinheiro caindo lá. Quem falou que aconteceu isso? Eu tenho duas teorias. Uma pessoa tá mentindo. Duas, a pessoa gastou depois que já tinha passado o bug e tava dando um delay. Aí o que tava acontecendo? A pessoa gastava, demorava pra cair o dinheiro. Porque aconteceu o bug por... Eu acho que foram 40 minutos, tá? Tem gente que falou que foi uma hora, mas... O tempo que eu consegui aproveitar, que eu consegui ver, foi 40 minutos. Então eles já arrumaram, aí você reiniciava o jogo, ficou acho que uns 2, 3 minutos off o jogo. E daí você entrava de novo e teve algumas pessoas falando que... Ah, eu comprei, mas levou um tempo pra aparecer que eu comprei. Então, minhas teorias da pessoa que falou que foi debitada, que cobraram dela, foram essas. Ou ela tá mentindo, tá querendo assustar quem aproveitou do bug. Ou tava rolando um delay e ela só viu depois que perdeu todos os diamantes. Mas vamos lá, continuando. Aí a gente tava conseguindo comprar, e gente, não era só roupa, não era só peça do jogo. Sabe quando você pode trocar diamante por ingresso, que eu sempre falo que não é pra fazer isso? Dava pra gastar ali também. Então dava pra gente ficar rica de cash, de ingresso, porque não tava descontando da nossa conta. Menos de coisa com dinheiro real. Aliás, acho que ninguém tentou, né, com dinheiro real, mas eu imagino que isso estava tudo ok. Se bem que era toda loja que tava com problemas, então eu não tenho certeza se realmente estava tudo ok. Mas ninguém testou, então a gente vai concluir aqui que compras com dinheiro do jogo, você não era debitada da sua conta e você recebia tudo. Então você recebia o valor do guarda-roupa, você recebia os ingressos, recebia o cash se você trocasse. Esse foi o bug que aconteceu. Agora, por que que aconteceu treta, né? Vamos lá. Resumindo até aqui o vídeo... Às 3 da tarde da quinta-feira, rolou um bug, a gente não sabe o motivo, você podia comprar qualquer peça do jogo, qualquer coisa do jogo com dinheiro do jogo, ou seja, diamante e cash, sem ser descontado da sua conta. Então você mantinha lá, se você tinha 10 mil cash, você comprou um vestido de 15 mil cash, você continua com 10 mil cash, o vestido vem pra sua conta, você sobe de nível, tudo lindo. E as pessoas usaram isso ao máximo, teve gente que completou Covet Collection, tá passando um videozinho aqui mostrando pra vocês as coisas que eu consegui comprar, e as pessoas ficaram muito bravas, por quê? O Covet se dividiu, hein? Entre as pessoas moralmente corretas, não tô brincando. Isso não tem certo e errado aqui. Porque, meu, é uma empresa, entende? Uma empresa gigante. Se fosse um estúdio indie que dependesse muito do dinheiro que você gasta, do um centavo que você gasta no jogo, que você não gastaria agora porque você estaria comprando coisas sem gastar cash. Se não tivesse esse negócio de você fazer cash também, sabe? Se fossem 3 pessoas que comandassem o jogo, isso faria uma falta. Tipo, isso não ia ser legal. A gente ia... realmente abusar de um bug de uma empresa que necessita de tudo que tá acontecendo ali. Mas, gente, é uma empresa grande, é uma empresa filha de outra empresa enorme. Então, assim, prejuízo pra eles não teve. Porque eu vou explicar. Assim, eles souberam sair por cima, entende? Então não teve prejuízos pra eles. Se teve, eles tá sendo coberto agora. Nesse momento, porque eles liberaram logo depois desse bug, né? Dois dias depois, uma promoção de acessórios de cabelo. E muita gente tá comprando. Tipo, nem tá tão barato, tá R$18,90. Isso é caro pra caramba. Até eu acho que vou comprar. Então, eles estão saindo por cima. O Covet se dividiu entre as pessoas que aproveitaram do glitch e as pessoas que não aproveitaram, que estavam dormindo, que estavam estudando, que estavam comendo, que estavam longe do celular, que ninguém avisou elas. Essa treta, eu vou admitir, rolou bem mais na gringa. Tipo, eu comentei num post do Covet falando, ai, obrigada, Covet. Aí eu comentei isso e umas pessoas vieram responder, ninguém brigou comigo, mas falaram, ai, eu estou muito feliz que você aproveitou, eu não pude aproveitar, isso foi como um sonho perdido pra mim. E em outros grupos gringos que eu tô, a galera tava quebrando o pau, gente, estavam se xingando, se brigando. Meu, a galera não superou. Quem não conseguiu aproveitar, não superou e tava xingando quem conseguiu aproveitar. Sendo que, meu, acorda, se você não conseguiu aproveitar porque você não viu, que ninguém te avisou, porque você tava dormindo, se você tivesse acordada, se você tivesse com a mão no celular naquele momento, você teria aproveitado também. Essa é a verdade. Ou teria ficado com medo, né? Mas, tipo, você devia ter provavelmente comprado alguma peça ou outra só pra ver se era verdade. Então, não é legal isso que tá acontecendo. As pessoas estão xingando as outras, sendo que elas fariam a mesma coisa no lugar. Quando teve bug do acessório de cabelo, foi a mesma coisa, gente, teve gente que avisou o Covid que isso estava acontecendo. E a partir do bug do acessório de cabelo, tá rolando a revolução da liberação dos acessórios de cabelo. A gente xingou, a gente brigou, fez grupo rebelião, entende? Pro Covid liberar nossos acessórios de cabelo. E até agora nada, né, gente? Agora com esse bug, não tinha nada a provar, tá ligado? Não tinha nada a perder. A galera foi direto e se você não aproveitou,
aconteceu. Tudo bem. É justo do COVID deixar isso passar e não falar nada? Não, não é justo. Porque hoje, no sábado, eles não falaram nada ainda. Não é que foi injusto que aconteceu. Foi um bug, gente. Foi um erro. Não tem injustiça nisso. Foi, tipo, as pessoas que estavam ali usufruíram daquilo. Sabe? Não foi, tipo, ai, o COVID decidiu que ia fazer isso. Daí você foi prejudicada. Não! Aconteceu sem querer. Na teoria, né? Porque eu tenho algumas teorias da conspiração. Indo da linha de pensamento que foi um bug mesmo. O COVID não quis prejudicar você. Você não foi prejudicada. Aconteceu, entendeu? Aconteceu, você não tava lá. Entende? Agora, pra eles consertarem isso, eles deveriam avisar e abrir de novo. Eles vão fazer isso? Cara, não. Mas o que, que eles fizeram, né? A gente tava... Eles não falaram nada até agora. Eu vou até olhar de novo aqui. A gente ficou... Meu, eles são burros, né? Por que, que eles não fazem uma promoção de acessório de cabelo agora? Por que, que eles não fazem promoção das coisas? Gente, depois do bug, me deu um gás pra jogar. Tipo, me deu uma animação pra jogar que eu não tava tendo faz muito tempo. Eu fiz todos os desafios que tinha pra fazer, eu nunca faço isso. Eu comprei mais um monte de coisa, porque aquela sensação de você comprar é tão gostosa, cara. Então, eu comprei mais um monte de coisa, tipo, aproveitei o momento, eu gastei bastante no jogo. 2.000. Isso é bastante pra mim, pra gastar em um dia só. Sabe? Foi gratificante, assim. Hoje, no sábado, eles se aproveitaram, lançaram desconto, promoção de acessório de cabelo, porque... Teve gente que avançou 10 níveis, cara. A pessoa vai querer comprar acessório de cabelo que ela vai poder usar agora. Foi bem legal isso, sim, deles lançarem essa promoção agora. Gente, são 22h33. Um dia inteiro se passou de promoção de acessórios de cabelo. Onde todo mundo gastou... Todo mundo não, mas eu vi muita gente gastando mais do que da última vez. Da última vez teve promoção de acessório. Então a gente tava brava com o COVID por causa do glitch dos acessórios de cabelo, que eu já expliquei no vídeo, que eu já falei do vídeo aqui nesse vídeo. Desculpa se o áudio fica ruim, tô gravando com o celular mesmo, porque foi uma coisa meio de última hora, mas enfim. Ninguém comprou, e dessa vez eu vi muita gente comprando mais que o normal, assim, tipo, muita gente mesmo. Em todos os grupos alguém tava pedindo ajuda. Ai, qual que eu compro? Qual que é melhor? Qual que aparece mais? Eu até tava considerando em comprar, mas acabou que eu nem comprei. E se eu fosse comprar, eu ia comprar agora, de noite, antes de dormir. Como eu falei, fazem 2 dias que aconteceu o bug, eles não falaram nada sobre, nem na página, então todo mundo deu como caso em errado, até porque passaram 2 dias, né, gente? Se fosse pra arrumar um bug e não falar nada sobre o bug, eu não ia esperar 2 dias, eu ia fazer no mesmo dia. Eles arrumaram em 1 hora. Por que eles não podem falar o que aconteceu no mesmo dia? Tipo, isso não faz sentido. Ou no dia seguinte, né? No dia seguinte é o limite, gente. Agora 2 dias depois. Um dia inteiro se passou de promoção de acessórios de cabelo, e aí? Você joga COVID? Você deve ter recebido essa mensagem aqui, falando, nossa, você é rápida, a gente saiu rapidinho, quando a gente voltou, todas as nossas peças tinham ido embora. Tipo, não faz nem sentido, gente. Cada uma tem uma loja, as suas peças não foram embora, foram pro meu guarda-roupa. Não é bem assim que funciona, mas tudo bem. E também falaram, as 20 primeiras peças que você comprou durante o bug são suas, mas o resto não. A gente vai retirar, e se você subiu de nível com elas, você vai perder o seu nível. E toma mais 500 diamantes, sai pelo um brinde. Talvez muitos não compartilhem da minha opinião. Talvez eu mesma, na situação da minha opinião, não compartilhasse da minha opinião, mas eu vou falar o seguinte. Meu, ou você tira tudo, e a gente finge que foi um delírio coletivo e segue a vida, a gente não tinha aquelas peças mesmo. Falei que não ia dar opinião nesse vídeo, mas agora não tem como mais. Ou você deixa tudo e deixa passar, porque passaram 2 dias, não é o momento de você arrumar isso. Principalmente não depois de ter feito uma promoção. Uma promoção onde pessoas gastaram dinheiro real, você se aproveitou do dinheiro dessas pessoas e depois tirou tudo delas. Pô, tem gente que subiu 10 níveis. A pessoa que subiu 10 níveis, ela com certeza comprou um acessório de cabelo, pensando, pô, meu Deus, 10 níveis, eu não tinha esse cabelo antes, eu posso usar ele agora, né? E agora ela vai retroceder tudo e gasta dinheiro à toa. Isso é horrível, gente, tá? Isso foi uma sacanagem gigante, me dá nojo essa situação deles terem se aproveitado das pessoas. Só porque a gente se aproveitou de um bug e a culpa é deles, tipo, a gente é milhões de pessoas, eles são uma empresa. E agora eles escolhem que a gente vai ficar com 20 peças. Tudo bem se eles tivessem feito isso na sexta ou na quinta, mas sábado, cara, 2 dias depois... 2 dias depois. Eles se aproveitaram das pessoas com a promoção de acessórios de cabelo, pegaram dinheiro real delas com essa promoção e retiraram tudo, gente. Então, eu recebi a mensagem, eu perdi umas botas que eu tinha comprado da estação que eu queria muito comprar. Comprado, né, que nem eles mesmos falaram. E eu fiquei chateada, fiquei, porque entre as botas e as outras coisas que ficaram, eu queria as botas.
Então, isso faz a gente comparar as coisas que a gente comprou no jogo. Por que 20? Por que eles escolhem? Meu, tira tudo de mim. Se tivesse tirado tudo de mim, hoje eu ainda ia ficar muito, muito, muito bravo. Agora, se eles tivessem tirado tudo de todo mundo na quinta-feira, quando tudo isso aconteceu, ninguém ia ligar. A gente ia ficar bravo e falar, ah, isso eles resolvem, né? Mas aí, beleza, ia passar. A gente esqueceu. Foi problema das pessoas que reclamaram, eu não vou mentir. Deve ter sido isso. Muita gente deve ter mandado ticket e eles também falaram na mensagem que era pelo fato de ser justo que eles tiraram nossas compras. E eu não vou mais gastar um centavo com o COVID, não importa se o acessório de cabelo seja R$ 1, eu não vou gastar dinheiro. Se eles tivessem feito essa mensagem e ainda assim não tivessem feito a promoção de acessório de cabelo, óbvio, eu ia estar revoltada, eu ia estar falando aqui, gente, nada a ver, todas as coisas que eu falei, só que pelo fato de eles terem usado o dinheiro real das pessoas, eles terem pegado o dinheiro real das pessoas, isso ficou sério. Ficou errado, mais errado do que já é, porque ou você tira tudo, ou você deixa tudo, não é? Ai, os 20 primeiros que você comprou. E sei lá, você acha que eu sei os 20 primeiros que eu comprei? Foi num desespero tão grande que eu comprei coisa de 20 diamantes pra ver se tá funcionando o negócio. Sabe, foi horrível. E sinceramente, o que que eles perderam com isso? Ai, perderam a chance das pessoas gastarem dinheiro com diamante real. Aí eles fizeram promoção, ok, então ninguém compra diamantes que eu conheço no Brasil, ninguém. Compra pacote de flashback. Eles iam perder pacote de flashback. Mas como se a gente fosse comprar o guarda-roupa inteiro do COVID, né? Nossa, todos os pacotes de flashback que existem, a gente não ia precisar comprar mais. Até parece, né, gente? Muita gente comprou muita coisa que eu sei, mais de 1 milhão, mas comprar coisas que seriam nos pacotes de flashback, isso não faz sentido. Então, eles não iam perder aí. Ninguém no Brasil compra diamante, eu não sei se nos Estados Unidos compram. Mas beleza, eles lançaram essa promoção de acessórios de cabelo. Eu acho que cobriu o prejuízo que eles poderiam ter tido. Aí, beleza, eles cobriram o prejuízo e mandaram essa mensagem aí. Talvez eles não tenham cobrido o prejuízo. Talvez não tenham conseguido passar por cima do prejuízo que poderia ter dado, que deu futuramente, sei lá, quinta-feira. Então, por isso que eles lançaram essa mensagem punindo a gente. Voltei! Seguinte, eu li alguns comentários que eu não tinha visto antes sobre pessoas que não participaram do glitch. Eu esqueci realmente de falar sobre pessoas que não participaram do glitch. Me desculpa, então eu tô aqui falando. Esse vídeo deve estar com 15 minutos já. Não tô nem aí. Tá assistindo até aqui, aí você pode dar sua opinião, falar mal, o que você quiser. Na verdade, não, né? Seja educada. Mas enfim, sobre as pessoas que não usaram o glitch, foi injusto a gente ficar com 20 roupas e ganhar 500 diamantes. Nada a ver esses 500 diamantes. No caso, a melhor opção do Covet era retirar tudo e fingir que nada aconteceu mesmo. Surto coletivo, foi legal. Quando durou, foi legal. Mas acabou, entendeu? Essa era a melhor opção e é isso. E a gente ganhar 500 diamantes por ter visto é injusto. Isso sim é injusto. Aí você tem que ficar bravo com o Covet, não com quem usou glitch. Quem usou glitch não tem nada a ver com isso. Eu usei glitch. Você não usou? Cara, pô, maus aí você não ter usado, mas eu ganhei 500 diamantes porque eu usei? Não faz sentido, sabe? É isso, gente. Eu tô aqui pra eternizar o bug, pra falar pra vocês o que aconteceu, pra explicar um pouco mais e pra falar o que o COVID poderia ter feito a partir disso. Então, se você gostou desse vídeo, se você entendeu o bug, deixa o seu like, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo, fala aí o que você achou do vídeo, o que você achou do glitch, o que você achou, se é injustiça, se não é, se foi um caso aleatório, sua teoria da conspiração, comenta sua teoria da conspiração que a gente gosta, né? Tchau!